Pedrinho fazendo aventura de moto. Gente, chegou num ponto aqui agora que a gente tá na floresta, que tem um lugar abandonado. O pessoal fala que aqui é assombrado, escuta barulho, fantasma. Vou mostrar pra vocês, não é, Pedro? Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until. Gente, estamos andando aqui já faz 10 minutos na trilha e nós escutamos um barulho. Bom, que aqui tem monstros assustadores na parte da noite. Está ficando escuro e eu estou um pouco assustado. Tô procurando a saída, mas tá difícil, a gente já tá meio perdido na floresta. Ó, estamos tentando seguir o rio para ver se a gente consegue chegar em algum lugar. O rio tá passando ali embaixo, ó. Não é, Pedro? Quanto tempo a gente já tá andando aqui já, Pedro? 40 minutos, gente. Achamos a saída, o final. Vamos lá, Pedro. Achamos o final. Corre! A gente avistou um bicho fazendo barulho, ó. Escutaram, ele está rindo. Que bicho será esse, gente? Alguém de vocês conhece? Vamos tentar dar um zoom. Ele está por aqui atrás desse mato. Mas não estamos achando onde que ele está. Opa, tá pra lá. Tá pra lá. Aqui existem muitos mistérios que precisam ser desvendados. Vamos lançar a segunda parte para você que gosta de uma boa aventura. Fique ligado. Olá, eu sou o Vini. Olá, eu sou o Pedro. Dá um like no vídeo. E curta o nosso canal. E lembre de ativar o sininho. Valeu, até a próxima aventura. Tchau.